Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Meia Lua. Eu sou Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Joker Hasashi aqui. Nossa senhora, que mistura das notícias que a gente vai falar Joker aqui. Joker Hasashi pra vocês, caraca, olha só. Caraca, meu Deus, que mistura deliciosa. Junta o Scorpion na sua época de vingança com esse Joker aqui pra você ver o que que sai, meu amigo. Tinha esquecido até de falar Alanios aqui, tô acostumado a usar só dois nomes. Mas é isso aí, meus amigos, eu estou aqui com o meu querido Alanios, porque a gente tem duas coisas pra poder falar nesse vídeo hoje. E as duas coisas muito fodas e interessantes pra caramba. Uma sobre o nosso querido Joker e a outra sobre uma série animada que a Warner Bros. Animation vai produzir aí, que é o Mortal Kombat Legends, que a gente vai comentar em detalhes daqui a pouquinho. Mas antes da gente continuar, eu gostaria de pedir a você que tem a Steam pra deixar o seu like embaixo aqui no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já ativa pra poder ficar esperto e vem com a gente. Não se esqueçam novamente de nos seguir nas redes sociais. Tá aparecendo aqui embaixo pra vocês o meu Twitter e o meu Insta e logo em seguida do Alanios. Então, bora lá. Começando aí, meu querido Alanios, eu te passo a palavra para poder puxar aí o primeiro assunto do vídeo de hoje. Então a gente vai começar aí com o mais curtinho, que é a pose de vitória do Joker, né? Cara, é uma referência muito boa aí. Quem assistiu Dark Knight lembra da atuação do Ledger, com certeza vai pegar essa referência. Exatamente, cara. A gente vai tocar essa pose de vitória para vocês e logo em seguida essa cena que faz referência, então confiram aí. Olha aí, meu querido Alan, a gente já imaginava que o pessoal da NetherRealm colocaria referências aí, principalmente aos filmes. Ainda mais do Coringa do Heath Ledger, que é um dos melhores já feitos aí, cara, nas telonas. E até mesmo se comparar com outras obras aí, rapaz. Foi uma das melhores coisas que eles já fizeram com o vilão e eu achei espetacular, porque eles colocaram ali um personagem que parece ser o Cabal, porque a gente vê a máscara dele ali. Tem até um dispositivo luminoso no peito que eu fiquei meio em dúvida, mas a máscara não dá pra negar, né, cara? Então, provavelmente é o Cabal que tá ali mesmo, com aquele monte de bomba em volta e ele apertando o dispositivo. O negócio falhando e olhando com aquela cara assim, tipo, pô, o que que tá acontecendo? Aí depois ele assusta com a explosão do mesmo jeito que o Heath Ledger faz, cara. Ficou insano esse negócio, né, Alanios? Quando a gente fala do mesmo jeito, a gente não quer falar que ele fez os mesmos movimentos. Exato. A gente quer falar que da mesma forma como o Ledger tá lá explodindo o hospital e não sei o que, o Ledger tá explodindo o hospital, ó, cara. Não, não tem como, incorporou, né, cara? Da mesma forma que ele tá lá apertando o botãozinho lá que falhou na hora de explodir o hospital e na hora que explode, ele assusta. É a mesma coisa que acontece com o Coringa. Então ele vai lá, ele aperta e aí falha e aí ele olha pro controle tipo, e aí? Da mesma forma como o outro que tá lá batendo a mão no controle assim. E aí, é uma referência muito boa. Eu achei que ficou bem legal isso. Não esperava que eles fossem fazer essa referência. Eu também não. Dessa forma. Eu achei que ficou bem divertido mesmo. Eu gostei bastante disso daí, de verdade. Sim, e é muito emblemática essa cena do Coringa do Heath Ledger no Batman Cavaleiro das Trevas, porque eu e a Alan, a gente tava até conversando antes de gravar aqui, porque a forma como ele sai do hospital, todo durão, assim, tipo, ô, tô nem aí, entendeu? Tô explodindo esse negócio aqui mesmo, foda-se. E depois ele dando de ombros, assim, tipo, caralho, mano, eu fiz um negócio todo bonitinho que o treco não explode. É muito bom, cara. É uma das melhores cenas do filme pra mim. E isso só me faz pensar, Alanios, quais outras referências a esse filme especificamente os caras não vão trazer. Porque se eles fizeram dessa cena bem específica aí de explosão, que já lembra ali o Heath Ledger e tudo, com certeza eles vão fazer outras coisas emblemáticas do personagem, como Why So Serious, que a gente já comentou, entre outras cenas aí que marcaram muito esse filme. Então tô muito curioso, cara. O que eu tô esperando é que eles façam alguma referência ao Coringa do Jack Nicholson. Isso eu vou querer muito ver, de verdade. Sim, exatamente. Eu acho que eles vão fazer um pouquinho pra cada um. Tipo assim, eles vão pegar um pouco do Jared Leto, mesmo que não seja tão famoso. Pode ser que eles foquem mais nos famosos, né? Tipo o Heath Ledger e agora o Joaquin Phoenix também. Alguma coisinha eles devem fazer nesse sentido. Do Jack Nicholson, eu não sei se eles vão pegar daquela série antiga do Batman também, que tem o Joker ali, mas pode ser que coloquem, entendeu? Porque é uma homenagem, querendo ou não, a todos os Coringas que já foram feitos, entendeu? Esse do Mortal Kombat 11 aqui. A gente pode perceber um pouco disso pela aparência e tudo mais. Então vamos esperar aí, porque vai ter coisa muito boa, né, Alanios? O único que não vai fazer falta é o do Esquadrão Suicida. Com certeza. Esse daí também, pra mim, podia descartar. E antes da gente encerrar esse vídeo, a gente tem mais um assunto pra poder comentar aqui, que foi uma notícia que deixou eu e o Alanios deveras hypado. Por quê, meus amigos? A Warner Bros. Animation vai fazer aí o Mortal Kombat Legends focado inicialmente na história do Scorpion, que chama Scorpion's
Revenge. Ou seja, teremos, Alanios, uma adaptação de toda aquela história que aconteceu com o Scorpion, que o seu clã foi assassinado e ele se tornou o ninja infernal que a gente conhece. Eu estou animado, porque você sabe muito bem que o meu queimadinho é meu, né? Então... a gente tava muito querendo que isso acontecesse, né? Ver eles realmente fazendo esse tipo de produção, eles estão tornando o Mortal Kombat algo muito maior. Eu espero que eles façam uma animação bem legal, eu espero que seja na pegada daquelas do Spawn, sabe? Da HBO. Nossa, demais, cara. Com gore, com tudo. Eu quero que seja um negócio naquela pegada. Eu acho que Mortal Kombat merece um negócio naquela qualidade. A gente deu uma olhadinha nas vozes, né, Caio? As vozes são boas, né? Exatamente, cara. A gente tem vozes aqui de atores que participaram de séries famosas, inclusive. O primeiro deles que citam aqui na notícia do Hollywood Reporter que a gente tava vendo é o Joe McHale, que fez um seriado chamado Community, que eu não assisti, mas parece ser muito famoso, entendeu? Ele vai fazer a voz do Johnny Cage. A gente tem aqui também a Jennifer Carpenter, que fez o Dexter, entendeu? Que vai prestar sua voz aí pra Sonya Blade. E a gente tem mais alguns outros aqui bem interessantes, Alan, citando rapidamente, que é Patrick Seitz, que vai fazer o Scorpion e vai emprestar a sua voz pro personagem. Ele participou de trabalhos como Dragon Ball Super, onde ele emprestou a sua voz pro Jiren, e ele também participou de animes como Hunter vs Hunter e JoJo. Nós temos aqui também mais um ator que vai emprestar a sua voz aí agora, dessa vez para o Sub-Zero também, que participou de obras como Resident Evil The Generation, participou também de Naruto fazendo Orochimaru, que é uma voz também que ficou bem legal. Eu não conhecia a voz dele em inglês no Naruto, mas a gente foi pesquisar aqui, o Alanis até me mandou alguns vídeos, eu achei interessante pra caramba. E o mais interessante disso, Alanis, é que essa animação, apesar dela ser baseada no Scorpion, pelo nome que a gente viu ali, a gente vai ter participação de personagens como Kano, Goro, Jax, Kitana, o próprio Quan Chi, que tem que participar dessa história, porque ele que faz a sacanagem toda ali com o clã do Scorpion. Então assim, cara, eles têm tudo pra poder fazer um trabalho primoroso, e a direção dessa animação, Alanis, ela fica a cargo de Ethan Spaulding, que trabalhou em obras como Batman Assault on Arkham e Liga da Justiça Throne of Atlantis, Alanis. Você já assistiu algum desses? Eu assisti o Assault on Arkham, se não me engano, que eu até tenho ele aqui. E esse outro da Liga da Justiça eu não assisti. As animações da DC, elas são muito boas. Até a do Esquadrão Suicida. Por isso que a gente ficou até hypado quando ficou sabendo do filme, porque a animação é sensacional. O que eu acho legal, essa galera que eles estão contratando pra fazer as vozes e tudo mais, você percebe que pra voz do Scorpion e do Sub-Zero ali, eles estão contratando gente que tem experiência em dublar desenho. Igual quando a gente conversou, né, com a Karen Ramalha, ela comentou pra gente, né, que é diferente ir lá interpretar numa novela, num filme, e depois ir fazer uma voz em um jogo e um anime ou coisa assim. Isso dá uma diferença muito grande na experiência e no resultado final, né? Aqui no Brasil isso é mais evidente, só que lá fora isso daí não foge à regra. Então, ver que eles estão pegando profissionais que têm experiência mostra que eles estão com bastante cuidado em dar uma voz decente pros dois personagens que vão carregar a trama, né? Que é o Scorpion e o Sub-Zero. Exatamente, cara. Isso vai ser muito legal de se ver mesmo. E o roteiro ainda dessa animação, cara, fica a cargo de Jeremy Adams. Ele participou de obras como Supernatural, olha aí, que é um seriado... Olha! Que... Exatamente, cara, que é um seriado que tá terminando aí agora. Eu sei que muita gente não aguenta mais. Mas o seriado fez bastante sucesso e teve 15 temporadas, mano. Então não tem como discutir. O cara fez um trabalho bacana com esse negócio aí. E ele também participou, além de Teen Titans Go versus Teen Titans, cara. Outra animação aí, cara. Outro cara que trabalhou em animação, que eu quero dizer, entendeu? E olha só, Alanis, a produção dessa animação está a cargo de Henrique Morales, que participou de obras como Batman vs Two Faces, né, que é Batman vs Duas Caras, e Batman Return of the Caped Crusader, cara. E ainda tem mais um nome aqui na coprodução, que é do Jim Krieg, que participou da animação Batman by Gaslight. Então, cara, é muita gente de peso envolvida nessa produção aqui, nessa animação, que tem experiências com animes, cara. Então vai ser muito legal de se ver isso aí. A gente vê que os produtores, né, são produtores de séries do Batman. E a gente sabe que essas obras do Batman, elas não têm como característica ser algo feliz e sorridente, né? São obras dark, obras... pesadas, né? Então ver que esse tipo de produtor tá envolvido, significa que esse Mortal Kombat, ele não vai ser na pegada daquele desenho que tinha nos anos 90. Sim, sem sombra de dúvida não vai ser, cara. E outra coisa interessante, Alanios, é que o Ed Boon, ele está participando como consultor também. É, tem que estar, né? Pô, Ed Boon, faz direito aí. É, pelo amor de Deus, né, cara? Faz a voz do Scorpion, Ed Boon. Faz um Get Over Here lá. O cara que fez o Jiren lá vai falar o Get Over Here. O Ed Boon pega e fala, peraí. Cata o microfone. Get Over Here. E aí pega Nossa, e continua. Nossa, mano. Pois é, cara. Que época feliz pra poder ser um fã de Mortal Kombat. Porque a gente tem o jogo aí que tá vindo o Joker em breve. O Spawn vai chegar em março. A gente tem o filme do ano que vem. E tem essa animação que vai sair na metade do ano agora, cara. Então, assim, é muito material pra gente poder ver da franquia. Pra gente poder comentar. Pra gente poder fazer vídeos aqui pra vocês. Porque com certeza a gente vai fazer vídeo comentando sobre materiais dessa animação que sai também, assim como a gente tá fazendo a cobertura do filme. Então vocês podem esperar
esperar muita cobertura disso aqui com a gente. E isto dito, meus amigos, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo com várias informações deliciosas sobre a franquia Mortal Kombat. Agora a gente passa a palavra para você, querido espectador que está assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que vocês acharam de tudo isso que a gente comentou, dessa pose de vitória do Coringa, referenciando o Coringa do Heath Ledger, e dessa nova animação aí do Mortal Kombat, que com certeza estão começando com a vingança do Scorpion, mas como chama Mortal Kombat Legends, eles devem fazer de outros personagens futuramente também. A gente vai adorar ver os comentários de vocês, e não se esqueçam novamente de deixar o seu like embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo, gostoso, duas molhadas na popinha esquerda e direita de cada um de vocês, até mais e... Fomos!